E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje trarei com vocês um Milky React do rap do Malware, que, sendo sincero, eu meio que já sabia que tem um rap do Malware, porque o Iron Master me deu spoiler, né? Valeu aí, Iron Master, fiquei sabendo antes que todo mundo. Eu sou o privilegiado. Mas vamos lá, o nome do rap é Sua Maior Falha, nossa. Então vamos ver aqui, né? Que vocês sabem, né? Malware é um personagem que ele é bem construído e tudo mais. O plot dele foi construído pelo Dawen McDuff, né? Tipo, antes de começar lá o universo da Dawen, antes de infelizmente falecer, ele já tava lá planejando o plot do Malware. Então, é por isso que esse começo assim do universo, né, que tem o Malware, o Kaiba e tudo mais, essas primeiras partes aí todo mundo gosta, né? Porque realmente é um negócio bem interessante, pelo menos para mim, na minha opinião, né? Que daí vem o nosso feedback e tudo mais. Mas enfim, já tô enrolando demais, vamos reagir aqui. Mas já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, galera. Um, dois, dez. Letra, tom, né, o Papyrus da Batata, o Galvão Prime de fundo. Edição, opa, é o Derpin. Faz tempo que ele não é dito, os rap do Ben 10. Vamos lá. Fez foi o Fred, pronto. Eita, caraca! Caraca, já começou com referências, né, a Ultra T. Nossa, gostei. Já, não, já me conquistou só nesse começo. Me senti, então isso que é estar vivo. Então tudo que eu não tenho, eu não sou igual a vocês. Eu estou corrompido. Tô Por favor, confio. me ajude, criadora Azimuth. Não tem tempo pra mim, eu não vou esperar mais. Pegando seu assistente, isso Esse é beat dor pra mim tá familiar, não doente. sei por quê. Vamos terminar o que Azimuth não foi capaz. Mais forte, fui preso. Acha que a forma Petro sabe pode me Né, parar. diamante. Som indefeso, saiba que eu sei onde te encontrar. Eita. No seu planeta eu cheguei. Então defenda essa sua fraca espécie. Fraco, Isso você não passa desumilde. de um moleque. Assista Xiii. eu matar o seu amado feedback. Eu Mais sou um feedback. incompleto. Azimuth, por que não me ajudou? Suas ocupações, atenda suas criações. Eu vou Xiii, bom matar demais, o mano. seu criador. Vou matar meu criador, olha aí, galera. Me importou, minha luta é quase inútil, você só atrapalha. O relógio é seu maior sucesso e eu sou sua maior Eita, falha. ele mesmo se chamando maior falha, caraca. Nemitrix, você vai poder gerar seu próprio Nemitrix. Terceiro Nemetrix. portador do relógio será capaz, porque ele possui seus predadores Ai, naturais. teimoso, velho. Defende só, não quero te Um dos matar. Você predadores. não passa de uma pedra em meu caminho. Vou te buscar, nem que eu tenha que matar seus lacaios sozinho. Você tem medo de mim? Ou é brabo Isso eu demais. já sei, porque eu te traumatizei. Supera Com tuas certeza. penas, recupero quando dói. E de back Se eu na posso track. matar ele mais uma vez, eu Vai não estava nada, rapaz. errado por querer ser certo. Só busquei uma solução. Vocês também são errados. Só que eu decidi resolver com as minhas próprias mãos. Não, não digo que acabou não. Acabou ainda não, galera. Tá tão bom, velho, que eu queria que acabasse não. Sem feedback. Que massa, velho. Atenda suas criações. Eu vou matar o meu criador. Portador, não me importou. Minha luta é quase inútil, você só atrapalha. O relógio é seu maior sucesso. E eu sou sua sua maior maior falha. falha. A uma é grandão, né? Ser igual aos seus irmãos é o que ele quer. Biomecânico, porém mortal. Porém mortal. Podando parecer Malware. malware. Ficou muito bravo esse rap. Mudando para si, malware. Eu não sei por quê, galera, mas eu achei que esse bicho ficou muito familiar, não tem? Eu não sei por que não. Coloca aí no, nos comentários, o que é que vocês acham que eu achei esse bicho familiar.
É, pode ser que seja leseira minha, uma resposta óbvia, mas pode comentar aí. Mas enfim, galera, eu achei muito massa mesmo, né? Tipo, contou bem direitinho a história do Maué em si e tudo mais, né? Desde a criação dele, né? Amarelão lá. Só se tem falta dele dizer assim, eu não sou uma subespécie, tá ligado? Ia ser mó massa se ele dissesse. Mas, tipo, véio, ficou massa demais, velho. Você é louco, velho. Aí, tipo, ele dizendo, ah, sem feedback, né? Iron Mesh na track sem feedback. Caraca, né? Tirando feedback, mas porque é o que eu falei no começo do vídeo, né? Essa trama aí do malware, feedback, né? Falou até do Nemetrix, que, mano, pra mim é genial, velho. Esse negócio dos predadores, tá ligado? Eu sei que tem gente que, ah, não gosta muito não dessa saga, quase que o Ben é burro e ele só vira os aliens que tem predador, entendeu? Mas é massa, velho. Eu acho legal, tá ligado? Essa saga dos predadores em si, do Maué, mano, é massa demais, velho. O Omniverse mostra que o Omniverse realmente é uma série que, por mais que tenha isso e aquilo, o povo tem preconceito, mas vê a história, velho. Porque a história, assim, na minha opinião, na minha sincera opinião, o Omniverse tem uma história muito massa, velho. Começando pelo Maué, que Maué, eu acho que ele é o melhor vilão de Omniverse, velho. Não tem como não. Não tem como não. Então. Realmente, a Iron Mask arrasou demais, né? Papyrus fez a letra aí, o Derpin também fez a edição, o cara que cantou também, o Neo Fred Tronic, tu é doido, velho. Massa demais, velho. É isso que eu tenho a falar sobre esse rap. Mas é isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva no canal. Se possível, seja membro, ativa o sininho, falou e tchau!